nesta semana em Nação. Nossa série sobre o Carnaval de Porto Alegre chega ao meio do desfile. Estamos no recuo da bateria. Os quesitos alegoria... Nem sempre há condições de ter os materiais que são necessários e eles conseguem fazer. Fantasia... Qualquer parte do mundo. Quem não tiver criatividade não faz carnaval. E uma característica do Carnaval Gaúcho, o casal de passistas. Nação, nesta quarta, 10h30 da noite.